Aqui é o camarada baixinho da Fernanda Xuxa, o Iwayan, direto de Madureira. Quem não pode, Nova York, vai de Madureira. O biopoder, um capítulo da revolução, da segunda revolução industrial. Vai desde o racismo, que é a pseudociência do predomínio do europeu branco sobre a África e a diáspora africana na América e outros continentes, a pseudociência que não tem base científica nenhuma, mas divide os trabalhadores e oprime o povo preto, e até a modificação genética através do mapeamento, do sequenciamento do genoma humano. Poderão existir novas espécies? Fica a pergunta para ti.